A mente pode dizer que tudo isso que foi colocado aí nesse áudio, né, da irrealidade temporal, espacial, corporal, dessa irrealidade de pessoa, dessa irrealidade de mundo, que isso é loucura, que isso é delírio, né? Não raro, todo aquele que manifesta isso é tirado de louco. Dependendo do estado dele, a galera, quem tiver em volta dele, interna o cara, interdita o cara, né? Um deles que expôs isso recentemente foi aquele ator, o Jim Carrey, né? Dizendo que ele e o mundo não existia, né? Mesmo, precisa falar que sátira total em cima dele. Mas é muito fácil de você ver isso, né? Quando você dorme mesmo, sem sonho nenhum. Sem sonho nenhum. Onde está você? Você lembra de você? Você vê você? Você vê seu corpo? Você vê algum mundo? Você vê seu filho? Você vê sua esposa? Você vê seu extrato bancário? Você vê suas redes sociais? Você vê alguma coisa disso? Você vê algum tempo? Algum ontem? Algum hoje? Algum agora? Algum futuro? Você vê alguma coisa disso? Você não vê nada, cara. Não tem mundo. Não tem você, não tem espaço e não tem qualquer tempo, não tem qualquer história, não tem qualquer memória e não tem qualquer projeção. Nada. Nada, nada. Só quando acorda é que começa. É interessante, é tão boa coisa que você quer se lembrar o que que você viveu lá na hora que estava dormindo, mas não consegue lembrar nada se não tem um sonho. Se tem sonho, é o observador no sonho, é a pessoa, é resquício do observador da pessoa, do ego ali. Tem, inclusive, quanto mais você vai aprofundando, mais você vai percebendo que no sonho você tem emoção, no sonho você tem sensação. Tanto que quando é pesadelo, você acorda suado, né? Acorda com diarreia, você acorda com medo. Agora, fora isso, não existe nada. Não existe nada disso. Então, o mundo é mental. Tudo que está sendo visto é do mental. Saiu fora o mental, está a realidade nossa, que é atemporal, que é transpessoal, que é não espacial. Não há mínima possibilidade da mente compreender isso pelo esforço intelectual. Não há, não tem como, né? Por isso que fala, não dá para fazer imagem de Deus. Deus aí no sentido não como pessoa, mas como da última realidade incondicionada. Como que uma realidade incondicionada vai poder ser condicionada numa palavra, num conceito, numa explicação, numa imagem, num símbolo? Não há mínima possibilidade de condicionar de forma alguma. Não dá para você limitar de forma nenhuma o que é ilimitado. O que é limitado é sempre essa estrutura aí, que por estar se vendo na ilusão de separatividade, precisa conceituar aquilo. Precisa fazer aquilo algo externo a si mesmo. Porque se não fizer nada, some a estrutura. Então a estrutura quer se retroalimentar em cima da conceitualização. Vai ficando cada vez mais claro a coisa. É, eu tenho essa sensação na questão do sono, por exemplo, às vezes eu estou aqui sentada assistindo alguma coisa que eu gosto bastante, né, que eu acompanho e tal, mas de repente vem aquele sono. E quando vem o sono, dá, principalmente aquelas cochiladas, assim, você dá aquela cochilada, tudo você dorme e você não tem noção de tempo, de espaço, quanto tempo você ficou dormindo, quanto tempo. É, não tem. Perde tudo ali, toda Exatamente. essa noção de mundo, de pessoalidade, de memória, não tem nada disso. Não tem. E o que você falou também, quando a gente tá, você dorme e não tem o sonho, você não tem noção também do tempo que você está dormindo. Mas quando você acorda e olha no relógio, às vezes passou 1, 2 horas, mas você está descansado, porque não tem ali aquela masturbação, porque quando você está no sonho com sonho, vem é bem isso mesmo. O observador tá ali. E é Então cansativo. você tem todas as sensações, todas as emoções. É, essa semana eu tive um sonho e sonhei com uma pessoa do passado, né? E aí, quando eu acordei,
A mente já começou querendo fazer, dentro da história pessoal, já fazer ali todo uma coisa ali, uma constatação Um dela drama. ali. Um drama. É um drama ou florear coisa, tal. Uma cena teatral. É impressionante. Então, assim, eu vejo que quando você tem o sonho, é uma continuação daquilo que, mesmo quando você, porque às vezes você sonha também com gente que você nunca viu, mas mesmo assim, tem todo um script ali, né? Com a Aquela coisa ali, pessoa. dentro da personalidade. Isso. Não, não sai disso. É uma coisa louca isso. É incrível, né, meu, perceber que esse vazio, essa falta de sentido, essa angústia, essa insatisfação, esse sentimento de mesmice sempre teve aí, cara. Sempre, desde a mais tenridade. E eu vejo aqui, cara, pelas minhas duas netas, uma aí com 1 aninho e pouco, você já vê a insatisfação nela. Já pega um brinquedo, larga o brinquedo rapidinho, fica entediada rapidinho com o próprio YouTube, cara. Ela começa a assistir, tem 1 ano e pouco, 1 ano e 2 meses. Ela já quer trocar, cara, já não aguenta ficar no mesmo desenho. E a outra, cara, começa a assistir as coisas, para, vai pro celular, sai do celular, vem pra TV, né? Então, assim, você vê que essa coisa sempre teve aí. Sempre, cara, sem completude, esse vazio. E aí a gente sempre tava, como isso daí nunca tinha sido passado uma informação para nós, a gente tava reagindo a tudo. Então a mente pedia, come o doce, come o salgado, se masturba, vai para pornografia, vai para compra, vai para o shopping, vai para o flerte, vai para sedução, vai jogar, vai para academia. N coisas, compra um carro, troca de carro, né? Sempre buscando alguma coisa, cara. E você vê que funciona desse jeito, a sociedade funciona em cima desse mesmo tipo de sentimento. Só que tá todo mundo acelerado, identificado com isso e acha que isso é o viver. Só que como a gente já viu que não é isso, aí fica o que é, né? O que é? E esse o que é, se não se manifestar, hoje o que dá é ficar assistindo. Assistindo a peça de teatro aí. E aqui você chega num momento em que percebe, cara, que não adianta querer ficar tentando compreender a coisa, achar uma resposta por meio do intelecto, por meio da análise, da racionalidade. Que a análise e a racionalidade vai estar sempre dentro do limitado conhecido, né, cara? Só tem que ter algo além de todo conhecido, né? Então não tem mais o que correr, não tem mais o que buscar, não tem mais o que ler. Tem, cara. E tem que ter uma rendição mesmo. E essa rendição, ela não pode ser uma ação. Tem mais isso ainda, hein? Não pode ser, ah, vou me render. Porque aí não é render, aí é um cálculo, né? Tá querendo trocar 6 por meia dúzia. Então, é ir vivendo o momento aí. Se abstendo de fazer loucuras, né? Se abstendo de voltar aos velhos padrões aí. Se abstendo de fazer as coisas que o imaginal vai apresentar, sejam elas conhecidas ou novas, mas permanece no imaginal. Tem que morrer para tudo isso. E aí, uma coisa que eu vejo, que eu tenho visto, né, pessoas que eu tenho acompanhado, dentro desse não fazer, né, dessa disposição, aí, dessa prontificação, dessa. Eu não lembro a palavra agora, me ocorreu o que estava falando. Rendição. Não, mas tinha falado outra coisa, que não, antes disso. Eu não lembro agora. Mas assim, não tenho o que fazer. Dentro disso aí, dentro do que depende da, natu da, de, né, da natureza incondicionada. O que depende disso, a gente não tem o que fazer. Ma mas o que está dentro dessa, o cuidado com os dedos, isso aí a gente pode, né?
que é evitar um telefonema, fazer qualquer coisa aí. Não, né? Qualquer padrão de doença. É, qualquer padrão que seja visível, que a gente consiga controlar, entre aspas, né? Isso aí, sim. É uma coisa que eu tenho percebido. Isso aí é o que a gente pode fazer. Não estamos falando de alimentar a doença. Eu não sei se você já teve esse sentimento, mas aqui bate fundo, cala fundo, que o que precisa é uma desconstrução total da percepção de mundo. Uma desconstrução total dessa realidade aí que a gente percebe. E que hoje a gente olha e fala assim, cara, não faz sentido nenhum essa realidade. Não pode ser só isso. Não pode ser só isso, esse mesmerismo, esse acúmulo de atividades mecânicas, superficiais, que dizem simplesmente respeito a você conseguir dinheiro para poder consumir o que o sensorial condicionado pelo marketing está pedindo para você consumir. Não pode ser, o viver não pode ser isso, né? No caso aqui, que foi vivido a experiência do transpessoal, nós sabemos que não tem nada a ver, nem a forma que se vê, a forma que se sente, nada, não tem nem como falar o que é aquilo, mas aquilo não tem nada a ver com isso aqui não tem nada a ver, cara. Isso aqui é muito, mas muito ridículo. É interessante você ver refletido no movimento do outro aquilo que você já passou. Então, assim, hoje você percebe o outro vivenciando aquele estado de angústia, de emergência, né, de perceber que tem que acontecer alguma coisa, mas com uma ansiedade muito grande, né? E hoje essa ansiedade, ela já passou, né? Você sabe que tem que ocorrer alguma coisa, mas não adianta você querer fazer nada. Então não é um conformismo. Mas isso produz uma pacificação, vamos colocar assim, né, cara? Porque você sabe que não adianta ficar ansioso por isso. Sabe que isso tem que ocorrer. Uma percepção além do observador. Mas também já percebeu que o observador não pode fazer isso. Então, desesperar jamais. E esperar também jamais. Você fica aí num estado de neutralidade. Num estado de neutralidade. E é interessante que nesse estado de neutralidade, os impulsos emotivos, reativos para você fazer alguma coisa, eles também vão cessando. Então vai ficando um vácuo mesmo. Vai ficando um nada. Mas que você já olha assim e percebe, não adianta nada querer colocar alguma coisa nesse nada. Você acaba fazendo algumas coisas só porque... Ué, você faz por fazer, mas já não espera que aquilo vá te dar alguma coisa. Você faz por fazer, porque você está aqui, você está vendo falso em tudo, nada faz sentido. Né? Então você faz aquilo que dá vontade ali, dentro daquilo que não é lógico, sem alimentar... Padrões de doença, sem alimentar a personalidade. Mas vai fazendo coisas ali, né? Simplesmente porque tem que fazer. Ou é um momento crítico mesmo. É, não fazer nada que seja para fuga, né? Sim, é isso. Nada. O vazio tá aí? Tá, o vazio tá aí. O nada tá aí? Tá, o nada tá aí. Fica com o vazio, fica com nada aí. Vamos ver. O nada é a própria pessoa. A própria pessoalidade é o nada que fica instigando ali, que fica te dando aquela inquietude, né? Achando que é alguma coisa. Esse que é o grande dilema. É, mas fica claro que não adianta fazer nada para querer sair desse nada. É nada a fazer. Porque quem está fazendo é a própria estrutura. Estrutura que é nada. Então não vai dar nada, não vai dar em nada. Não vai sair disso, vai continuar alimentando ali aquela cadeia ali de doença. De doença. De ilusão. Ilusória, fragmentada.
É, você percebe que qualquer coisa que você for fazer aqui é construir na ilusão. A problemática, como você bem falou agora, é que tudo na sociedade é feito para alimentar a pessoalidade. E são manifestações de seres que estão identificados com a pessoalidade. Então, você não encontra nada que aponta para uma consciência além da pessoalidade. Então fica muito sem sentido a maioria das coisas que se apresenta. Fica muito, sabe? Você olha e fala, cara, não dá, né? Mesmo as conversações que você vê aí dentro desse quesito espiritualidade, né? Você vê um monte de condicionamento, né? Você olha e fala, cara, não dá. Hoje mesmo mandaram um vídeo para mim. Um cara falando, ah, não, que tem pessoas que você não tem que estar mesmo, você tem que se afastar, você tem que abandonar, não sei o quê. Você olha e fala, cara, mas isso daí é tudo construindo dentro da ilusão, dentro Mais da pessoa, condicionamento, né? É, pessoalista ali. exatamente. E faz um sucesso, as pessoas se Continua identificam, acham bacana e ali, passa isso. né? Por quê? Porque mesmo dentro dessa espiritualidade, O gosto e não gosto. Tem a escolha, você é vê? para sustentar a pessoalidade. Aí você olha e fala, cara, mas não é possível. Você parou para olhar que isso daqui tá tudo dentro da Então, e personalidade? aí que jeito? Aí que adianta? Então faz sentido, se você for, se é sério mesmo, faz sentido você fazer uma coisa dessa? Não Não, faz. lógico que não. Porque continua alimentando, porque Não. você vê como que é sutil isso aí. É muito sutil. Então tem que estar atento para não entrar nessas aí. Que daí é mais um condicionamento, mais um Não. auto-engano. É E aí mais. vai. É tudo construção na ignorância. Tudo. Conservando a estrutura pessoal. Sim, uma conservação da estrutura pessoal, sem dúvida.